Os outros deuses e os homens, senhores de carros de cavalos, dormiram toda a noite. Só Zeus não tomou o sono suave, mas ponderava em seu espírito como poderia trazer honra a Aquiles, matando muitos junto às naus dos aqueus. No espírito lhe surgiu, então, a melhor deliberação. Enviar um sonho nocivo ao atrida Agamemnon. E falando, proferiu palavras apetrechadas de asas. Vai agora, ó sonho nocivo, até às naus velozes dos aqueus. Quando chegares à tenda do atrida Agamemnon, com verdade lhe diz tudo o que te ordeno. Manda-o armar depressa os aqueus de longos cabelos, pois agora lhe seria dado tomar a cidade de amplas ruas dos troianos, porquanto, se não dividem, já os imortais que no Olimpo têm a sua morada. A todos convenceu Hera suplicante, mas concedemos-lhes que ganhe a glória. Assim falou, partiu o sonho assim que ouviu as palavras. Chegou rapidamente às naus velozes dos aqueus e foi ter com o atrida Agamemnon. Encontrou-o a dormir na tenda. Sobre ele se derramava o sono imortal. Postou-se junto à sua cabeça com a forma do filho de Neleu, Nestor, a quem entre os anciãos mais honrava Agamemnon. Assemelhando-se a ele, assim lhe falou o sonho divino. Tu dormes, ó filho do fogoso Atreu, domador de cavalos. Não deve dormir toda a noite o homem aconselhado, a quem está confiada a hoste, a quem tantas coisas preocupam. Mas agora presta rapidamente atenção. Sou mensageiro de Deus, que embora esteja longe, tem grande pena e se compadece de ti. Manda armar depressa os aqueus de longos cabelos, pois agora te seria dado tomar a cidade de amplas ruas dos troianos, porquanto se não dividem, já os imortais, que no Olimpo têm a sua morada, a todos convenceu Hera, suplicante. Mas sobre os troianos poisam desgraças vindas de Zeus, mas tu guarda isto no teu espírito, que o ouvido se não apoder de ti, quando largar o sono doce como o mel. Assim falando, desapareceu o sonho, deixando-o ali a refletir no coração sobre as coisas que não haveriam de se cumprir. Pois pensava eu que poder naquele dia tomar a cidade de Príamo, insensato, que não conhecia os trabalhos que Zeus planeava. Na verdade, era a sua intenção impor sofrimentos e gemidos tanto a troianos como a dânaos no decurso de combates remitentes. Então acordou do sono, retinia em derredor a voz divina. Sentou-se direito e vestiu a bela túnica macia. De recente urdidura e sobre si atirou uma capa. Nos pés resplandecentes, calçou as belas sandálias. Aos ombros atirou uma espada cravejada de prata e tomou o septo paterno, impossível para sempre, com o qual se dirigiu às naus dos aqueus vestidos de bronze. Nesse momento subiu a aurora ao Alto Olimpo, para anunciar a luz a Zeus e aos outros imortais. Logo ordenou aos arautos de voz penetrante que chamassem para a assembleia os aqueus de longos cabelos. Aqueles chamaram e reuniram-se estes com grande rapidez. Porém, o rei sentou o primeiro conselho dos magnânimos anciãos, junto ao anel de Nestor, o rei nascido em Pilos. Depois de reunir, cogitou uma cuidada deliberação. Ouvi-me, amigos. Veio ao meu encontro enquanto dormia um sonho da noite imortal. Ao divino Nestor muito se assemelhava no aspecto, na estatura e no porte. Postou-se junto à minha cabeça e assim me disse. Tu dormes, ó filho do fogoso Ateu, domador de cavalos. Não deve dormir toda a noite o homem aconselhado, a quem está confiante a hoste, a quem tantas coisas preocupam. Mas agora presta rapidamente atenção. Sou mensageiro de Zeus, que embora esteja longe, tem grande pena e se compadece de ti. Manda armar depressa aqueles de longos cabelos, pois agora te seria dado tomar a cidade de amplas ruas dos troianos. Porquanto não se dividem já os imortais que no Olimpo têm a sua morada. A todos convenceu Hera suplicante. Mas sobre os troianos pôs um desgaste as vindas de Deus. Mas tu guarda isto no teu espírito. Assim dizendo, voou para longe. Largou-me então o doce sono. Incendemos agora, na medida do possível, os filhos dos aqueus. Com palavras, antes de mais, irei pô-los à prova como deve ser. Darei a ordem para que fujam com as naus de muitos reinos. Porém, vós todos os lados devereis refriá-los com palavras. Tendo assim falado, voltou de novo a sentar-se. Entre eles se levantou Néstor, ele que era rei de Pelos Arenosa. Bem intencionado, assim se dirigiu à assembleia. Ó amigos, regentes e comandantes dos argivos, se qualquer outro dos aqueus tivesse retratado este sonho, considerá-lo-íamos um logro e mais ainda o rejeitaríamos. Mas quem o viu é quem se declara dos aqueus o mais nobre. Incitemos na medida do possível os filhos dos aqueus.
Assim falando, foi o primeiro a retirar-se da Assembleia. Por seu lado, se levantaram e obedeceram ao pastor do povo os reis detentores do septo. E por seu lado, se apressava o povo. Tal como se lançam as rachas das abelhas enxameantes, de uma côncava rocha saindo uma atrás da outra sem cessar, e esvoaçam em cachos sobre as flores da primavera, voando algumas por ali, outras porém por ali. Assim das naus e das tendas muitas raças marchavam em frente pela areia funda em grupos até à Assembleia. Entre eles, lavrava como fogo o rumor, mensageiro de Zeus, impelindo-os a se reunirem. Em agitação turbulenta, estava a Assembleia e a terra gemeu sob o peso dos homens sentados. Ouviam-se berros e com seus ritos tentavam nove arautos contê-los. Para que parassem de berrar e ouvissem os reis criados por Zeus. A custo de sentar ao povo, contido nos seus assentos. Tendo já parado o clangor, levantou-se o poderoso Agamemnon, segurando o septo, que com seu esforço fabricara Hefesto. Hefesto deu depois a Zeus Crónida soberano, e por sua vez, o deus Zeus ao forte matador de Argos, Hermes soberano, que o deu a Pélops, condutor de cavalos. Por sua vez, de novo o deu Pélops a Atreu, pastor do povo, e Atreu, ao morrer, deixou-o a Tiestes, dos muitos rebanhos. Por sua vez, o deixou Tiestes a Agamemnon, para que o detivesse, assim regendo muitas ilhas, e toda a região de Argos. Apoiado contra o Sceptro, assim falou ele aos argivos. Oh, amigos, heróis dos danos, escudeiros de Ares, grandemente me iludiu Zeus, Crónida, com grande desvario, deus duro, que antes me prometera, inclinando a cabeça, que eu regressaria à casa, depois de saquear Ilion belas muralhas. Mas agora, com os Minum, dou maldoso e manda-me voltar sem glória para Argos, depois de ter perdido tanto povo. É assim o belo prazer de Zeus, de supremo poder, que deitou por terra as cabeças de muitas cidades, e a outras ainda fará o mesmo. É que sua é a força máxima. Pois esta é uma vergonha de que ouvirão falar os vindouros, que deste modo, em vão, uma hoste tão numerosa e valorosa de Aqueus, uma guerra guerreou, escusada e lutou contra homens em menor número, sem que por fim se visse qualquer finalidade. Se na verdade quiséssemos, tanto aqueus como troianos, celebrar leais juramentos para contarmos ambos os lados, e se se reunissem os troianos, tantos quanto habitam os seus lares, e se nós aqueus nos organizássemos em grupos de 10, e se cada grupo escolhesse um troiano como escansão, muitos grupos de 10 não teriam quem lhes vertesse o vinho. Desta maneira, afirmo eu que os filhos dos aqueus excedem em número os troianos que habitam a cidade. Mas existem aliados de muitas cidades, homens que arremessam lanças, que me impedem e não me permitem a mim, que tanto quer, saquear a bem habitada de Ilion. Já passaram 9 anos do grande Zeus. Das naus apodrecem as madeiras, soltam-se as amarras. As nossas esposas e os nossos filhos pequenos estão sentados nos palácios à nossa espera. Mas a nossa tarefa está por cumprir, aquela por causa da qual aqui viemos. Mas façamos como eu digo e obedeçamos todos. Fujamos com as naus para a nossa amada terra pátria, pois não tomaremos Troia, a cidade de amplas ruas. Assim falou. A todos agitou o coração no peito por entre a multidão, a todos quantos não participaram do conselho. E a assembleia foi posta em movimento, como as grandes ondas do mar de Icária, que o Euro e o Noto fizeram surgir, precipitando-se das nuvens de Zeus Pai. Tal como quando a sobrevinda do Zéfir move uma funda seara, com a violência do seu sopro e faz vergar as espingas, assim a assembleia foi posta em movimento. Com gritos, corriam em direção às naus. Sobre os seus pés se elevou no alto a poalha. Cada um chamava pelo outro, para se acercar das naus e arrastá-las para o mar divino. Desimpediram os acessos e ao céu chegou o alarido dos saudosos de casa. Debaixo das naus, tiraram os esportes. Então, teriam os argivos granjeado o regresso além do destino, se a Atena não tivesse era proferido a seguinte palavra? Ah, a Tritona, filha de Zeus, detentor da Égide. É assim que para casa e para a amada terra pátria fugirão os argivos sobre o vasto dorso do mar? E apria-me aos troianos, assim deixariam a soberba, Helena, a argiva, em prol da qual muitos dos aqueus morreram em Troia, longe da amada terra pátria. Mas vai tu agora por entre a hoste dos aqueus vestidos de bronze. Com as tuas palavras suaves, refreia cada homem. Não deixe que eles arrastem as naus recurvas para o mar. Assim falou, e não desobedeceu Atena, a deusa de olhos garços. Lançou-se veloz dos pincas do Olimpo, e rapidamente chegou às naus velozes dos aqueus. Encontrou de seguida Ulisses, igual de Zeus em conselho em riste. Pois na nau bem construída não pusera ainda a mão, uma vez que a dor se abatera sobre o espírito e o coração. Postando-se junto dele, assim disse Atena de olhos garços. Filho Laertes, criado por Zeus, Ulisses Miller diz, é deste modo que para a vossa amada terra pátria fugireis, precipitando-vos para as naus de muitos remos?
E apriam-me aos troianos, assim deixareis a soberba, Helena a argiva, em prol da qual muitos dos aqueus morreram em Troia, longe da amada terra pátria. Mas vai agora, por entre a hoste dos aqueus, não fiques para trás, com as tuas palavras suaves refreia cada homem. Não deixes que eles arrastem as nossas curvas para o mar. Assim disse, e ele reconheceu a voz da deusa que lhe falava. Caminhou depressa, atirando a capa ao chão, que apanhou o escudeiro Eurípides de Ítaca, que o servia. Foi ter com Agamemnon, filho de Atreu, e dele recebeu o cetro paterno imperecível para sempre. Segurando-o, foi entre as naus dos aqueus vestígios de bronze, se porventura encontrava um rei ou outro homem nobre, aproximava-se dele e com as palavras suaves o refriava. Desvairado, parece mal se estás como se fosse um cobarde. Senta-te agora e manda também sentar-se do teu povo. Pois não sabes ainda ao certo a intenção do Atrida que agora os põe à prova, mas depressa castigará os filhos dos aqueus. Não ouvimos nós todos no conselho aquilo que ele disse? Quem colorizado, ele não faça mal aos filhos dos aqueus. Pois orgulhoso é o coração dos reis criados por Zeus. É de Zeus que vem a sua honra. Amou os Zeus, o conselheiro. Mas se porventura via um homem do povo metido numa rixa, batia-lhe com o cetro, repreendendo-o com estas palavras. Desvairado, senta-te, sossegado e ouve o que dizem os outros. Melhores que tu, não passas de um cobarde, de um fraco. Não contas para nada, nem na guerra, nem pelo conselho. Não penses que, aqui, nós aqueus somos todos reis. Não é bom serem todos a mandar. É um que manda. Um é o rei, a quem deu o crónido de retorcidos conselhos, o cetro e o direito de legislar para que decida por todos. Autoritário, assim percorreu o exército. E para a assembleia se precipitaram eles de novo. Do junto das naus e das tendas, com o estrondo da onda que no mar marulhante rebenta contra a longa praia e das profundezas sai um rouco bramido. Todos os outros sentaram, contidos nos seus assentos. Só Tersites, de fala desmedida, continuava a tagarelar. Ele que no espírito tinha muitas e feias palavras, sem nexo e sem propósito, para vilipendiar os reis, embora o que acaso lhe ocorresse dizer fizesse surgir o riso entre os argivos. Era o homem mais feio que veio para a ilha. Tinha as pernas tortas e era coxo num pé. Os ombros eram curvados, dobrando-se sobre o peito. A cabeça era pontiaguda, de onde despontava uma rala lanugem. Para Aquiles e Ulisses, era ele especialmente odioso, pois contra ambos disparatava. Mas agora era contra o divino Agamemnon, que gritava estridentes insultos. Muito irados contra ele, estavam os aqueus no coração. Mas ele gritava em voz alta e assim insultava Agamemnon. Filho de Atreu, estás descontente? Falta-te alguma coisa? As tuas tendas estão cheias de bronze e muitas mulheres escolhidas estão nas tuas tendas. Essas que nós, aqueus, te demos em primeiro lugar, quando saqueávamos uma cidade. Ou será o ouro que tu queres? Ouro que te tragam dos troianos, domadores de cavalos de Ilha, como resgate pelo filho, que eu, ou outro dos aqueus, capturei e trouxe para aqui? Ou será uma mulher jovem, para ela te unires em amor, e para ficar só tu com ela? Parece mal ser quem manda neles a trazer as desgraças dos filhos de aqueus. Cobardes, tristes vergonhas, mulheres aqueias, já não aqueus. Regressemos a casa com as naus e deixemos aqui este homem, em Troia, para tirar proveito dos despojos. Para que veja se na alguma coisa também nós contribuímos ou não. Ele que há pouco desonrou Aquiles, melhor homem que ele, pois tirou-lhe o prémio devido à sua própria arrogância. Na verdade, não há raiva no coração daqueles. Não quer saber. Se assim não fosse, ou Atrida, teria sido insolente pela última vez. Assim falou Tersites, insultando Agamemnon, pastor do povo. Rapidamente se postou junto dele o divino Ulisses. Fitando-o com o soberbo carregado, repreendeu-o com duras palavras. Tersites, te fala desbragada, embora até sejas bom orador. Controla-te. Não queres entrar sozinho em conflito com reis. Pois eu afirmo que não há criatura mortal mais abjecta que tu, entre todos que para debaixo de Ilion vieram com os Atridas. Por isso, não devias andar com os nomes dos reis na boca, nem proferir injúrias, nem preocupar-te com o regresso. Não sabemos ao certo como estas coisas se passarão, se nós, os filhos dos aqueus, regressaremos bem ou mal. Agora contra o Atrida Agamemnon, pastor do povo, lanças insultos porque lhe oferecem muitos prémios, os heróis dânaos. É assim que falas, com impropérios. Mas uma coisa te direi, coisa que se cumprirá.
Se eu te encontrar outra vez, eu te espero estar como agora, que a cabeça não permaneça sobre os ombros de Ulisses e que eu não me chame pai de Telêmaco, se eu não te agarro e te dispo a roupa, a túnica e a capa com que cobres as vergonhas, e te mando embora a chorar da assembleia para junto das naus velozes, espancando o conde de broada humilhante. Assim falou, e com o cetro bateu-lhe nas costas e nos ombros. Tecidos agachou-se, copiosamente, e escorriam lágrimas. Logo lhe apareceu nas costas um inchaço ensanguentado sobre o cetro de ouro. Mas sentou-se amedrontado e cheio de dores, com expressão desesperada, limpou as lágrimas. Mas os outros, embora acabrunhados, riam-se aprazivelmente. Entre eles, um assim dizia, olhando de soslaio para o outro. Ah, na verdade são os melhores os feitos de Ulisses, tanto na primazia dos conselhos como na autoridade guerreira. Mas esta foi a melhor coisa que ele fez entre os argivos, visto que cortou o palavreado a este caluniador desavergonhado. Não me parece que, doravante, o seu coração orgulhoso de novo o encoraje a insultar reis com palavras despedoradas. Assim falava a multidão. Levantou-se Ulisses, saqueador de cidades, segurando o cetro na mão. A seu lado ia Atena de olhos garços, semelhante a um arauto, coordenava as hostes que se calassem, de modo a que os filhos de Zaqueus, os mais perto e mais longe, ouvissem as palavras e seguissem o que lhes era aconselhado. Bem intencionado, assim se dirigiu à assembleia. Atrida, de ti agora, ó soberano, querem os Aqueus fazer o mais prezado entre todos os homens mortais. Nem comprei a promessa que te fizeram, quando, para aqui se dirigiram de Argos a apacentadora de cavalos, que regressarias a casa depois de saquear Ilion de belas muralhas. É que, na verdade, com crianças pequenas ou viúvas, eles choram uns com os outros por voltar para casa. De fato, isto é esforço para se voltar a casa desanimado, pois aquele que está longe da mulher um só mês sofre na nau bem construída. Esse a quem os ventos invernosos e o mar revolto mantêm longe. Mas para nós, chegou já volvido o 9º ano desde que aqui estamos. Pelo que não leva mal aos aqueus que sofram junto às naus recurvas. Mas é vergonhoso nos demorarmos para regressarmos sem nada. Aguentai, amigos, e permanecei mais um tempo, para sabermos se com verdade ou sem ela Calcas vaticinou. Pois todos sabemos isto nos corações, e todos vós sois testemunhas, todos que as divindades da morte não levaram ontem ou antes de ontem, quando as naus dos aqueus reunirem a Alis, trazendo desgraças a Primo e aos troianos, e nós, em torno de uma fonte nos sagrados altares, sacrificávamos aos imortais e oferecíamos hecatombos, debaixo de um belo plátano, de onde fluía água transparente, foi então que apareceu um grande portento, uma serpente de dorso avermelhado, medonha, que o Olímpio mostrara à luz do dia, deslizou debaixo do altar e atirou-se ao plátano, onde estavam as crias de um pardal, crias inocentes, no ramo mais alto, aterrorizadas sobre as folhas. Eram 8, com a mãe que as gerara eram 9. Então a serpente devorou as crias que piavam de modo confrangedor, enquanto a mãe esvoaçava, chorando pelos filhos. Porém, a serpente enrolando-se apanhou a chorosa pela asa. Mas depois que devorou as crias e o próprio pardal, invisível fez a serpente, o deus que a fizera visível. Em pedra a transformou o crónido de retorcidos conselhos. E nós, ali em pé, nos espantámos com o que acontecera. Quando o portento terrível interrompeu a hecatombe, imediatamente nos deu Calcas o seguinte vaticínio. Porque vos mantendes em silêncio, ó que os longos cabelos, a voz mostrou este grande prodígio, Zeus conselheiro, que veio tarde, que tarde se cumprirá, mas cuja fama nunca morrerá. Tal como a serpente devorou as crias e o próprio pardal, eram 8, como em que já eram 9. Assim, durante igual número de anos, estaremos em guerra, mas no 10º ano saquearemos a cidade de amplas ruas. Foi assim que ele falou. E agora, na verdade, tudo se cumpre. Permanecei todos aqui, ó que os de belas Cnémides, até que tomemos a importante cidadela de Príamo. Assim falou. Os argivos levantaram um grande alarido, e as naus em derredor ressoavam devido aos gritos dos aqueus, que elogiavam as palavras do divino Ulisses. Entre eles falou então Nestor de Gerênia, o cavaleiro. Ah, na verdade, vós conduzis uma assembleia como se fosseis rapazinhos tolos, que nada percebem dos trabalhos da guerra. Aonde foram parar os nossos acordos e juramentos? Que se lancem então no fogo os conselhos e planos dos homens, as libações sem misturas, os apertos de mão em que confiámos. Inúteis são estas alterações com palavras, visto que expediente algum conseguimos encontrar, apesar de há muito aqui estarmos. Atrida, mantém como até aqui fizeste, sem incidências, o propósito. Rege os argivos, conduzindo-os para tremendos combates. Deixa que estes pereçam um ou dois entre os aqueus, que querem deliberar separadamente. Mas daí não virá vantagem alguma. Antes que partam os Argos, antes que saibamos se é mentira a promessa que Zeus, detentor da Égide, pois eu declaro que o crónida de supremo poder inclinou a cabeça naquele dia, em que nas naus velozes embarcaram os argivos para aos troianos trazerem a morte e o destino, relampejando do lado direito e mostrando portentos favoráveis,
por conseguinte que ninguém se apresse a regressar a casa, antes que ao lado da mulher de algum traiano tenha dormido, vingando assim os estrambuchamentos e lamentações de Helena. Todavia, se alguém está profundamente desejoso de regressar, que pegue então na sua nau bem construída, para que à frente de todos encontre a morte e o destino, mas reflete tu próprio, ó soberano, e deixa-te convencer por outro. Para ti não será digna de rejeição a palavra que eu preferir. Separa os homens por raças e por tribos, ó Agamemnon, que há a tribo presta auxílio a cada tribo, há raça a cada raça. Se tu assim fizeres e se todos obedecerem os aqueus, ficarás a saber que são os cobardes entre os chefes e o povo, e quem são os valentes, pois combaterão nas suas secções. Ficarás a saber se é por vontade divina que não tomas a cidade, ou se é pela cobardia dos homens, pela sua incapacidade guerreira. Respondendo-lhe assim, falou o poderoso Agamemnon. No discurso vês tu de novo, ó ancião, os figos dos aqueus. Quem me dera, ó Zeus pai, ó Atena, ó Apolo, ter entre os aqueus 10 conselheiros de tal categoria. Rapidamente se vergaria a cidade de Príamo, soberano, e pelas nossas mãos seria tomada e saqueada. Mas a mim deu sofrimentos Zeus Crónida, detentor da Égide, que me atira para conflitos escusados e desentendimentos. Na verdade, por causa da donzela, eu e Aquiles entramos em conflito com palavras violentas. Comecei eu por me encolerizar. Se alguma vez nos voltarmos a unir em conselho, para os troianos não haverá mais adiantamento da desgraça, nem por um momento. Ide agora tomar a vossa refeição, para podermos combater. Que cada um afie bem a lança e cuide bem do escudo. Que cada um dê bem de comer aos cavalos de pés velozes. Que cada um verifique bem o carro e pense na guerra, para que todo o dia sejamos postos à prova na guerra detestável. Pois não haverá qualquer pausa, nem por um momento, até que chegue a noite para separar a fúria dos homens. Em torno do peito escorrerá de suor o talabarte do escudo duplamente protetor. Cansaço sentir-se-á na mão que segura a lança. De suor escorrerá o cavalo enquanto puxa o carro poluído. Mas aquele que o encontrar longe da refrega, com vontade de permanecer junto às naus curvas, para esse não haverá meio de fugir seguidamente aos cães e às aves de rapina. Assim falou. E os argivos gritaram alto como a onda contra o elevado promontório, quando o Noto, sobrevindo à tira contra um rochedo saliente, de que nunca se afastam as ondas de todos os ventos, quando surgem deste lado e daquele. Levantaram-se para se dispersar depressa por entre as naus. Depois fizeram fogo nas tendas e tomaram a refeição. E cada um sacrificava a um dos deuses que são para sempre, rezando para escapar à morte e à labutação da refrega. Porém, Agamemnon, senhor dos homens, sacrificou um gordo boi de 5 anos de idade ao Crónida, supremo poder, e chamou os anciãos e chefes da hoste dos aqueus. Nestor em primeiro lugar, e o soberano Indomedeu, mas também os dois ajantes e o filho de Tideu. Como sexto veio Ulisses, igual de Zeus no conselho. De seu livre alvedrio veio Menelau, excelente em auxílio, pois sabia bem no coração com que se afadigava o irmão. Posicionaram-se em torno do boi e tomaram os órgãos de cevada. Entre eles rezou assim o poderoso Agamemnon. Gloriosíssimo Zeus, Máximo, ó Deus da nuvem azul, que o éter habitas, que o sol se não ponha e não sobrevenha à escuridão, antes que eu tenha derrubado a sala de banquetes de Príamo, negra de fumo, e lhe tenha destruído as portas com fogo ardente, nem antes que tenha rasgado em torno do peito de Heitor a túnica com o bronze, e que em volta dele muitos companheiros mordam a terra ao baterem com a cabeça no chão. Assim falou, mas ele não conseguiria cumprimento crónico. Aceitou o sacrifício, mas retribuiu-lhe com esforços incessantes. Depois que rezaram e atiraram os grãos de cevada, primeiro puxaram para trás as cabeças das vítimas e depois as degolaram e esfolaram. Cortaram as coxas e cobriram-nas com dupla camada de gordura e sobre elas colocaram um pedaço de carne crua. Assaram-nas em espetos de madeira desnudados de folhas e espetaram as vísceras, que assaram sobre a chama de Hefesto. Queimadas as coxas, provaram as vísceras, cortaram o resto da carne e puseram-na em espetos. Assaram-na com cuidado e dos espetos atiraram. Quando puseram termo ao esforço de preparar o jantar, comeram e nada lhes faltou naquele festim compartilhado. Mas quando afastaram o desejo de comida e bebida, entre eles tomou a palavra Nestor de Gerênia, o cavaleiro. Glorioso Atrida,
Agamemnon, soberano dos homens. Não permaneçamos agora reunidos, nem por mais tempo. Adiemos a obra que o Deus nos põe nas mãos. Mas que agora os arautos dos aqueus vestidos de bronze chamem ao longo das naus para que o povo se reúna. Pela nossa parte, corramos juntos o vasto exército dos aqueus para mais depressa suscitarmos o combate afiado. Falou, e não lhes obteceu Agamemnon, soberano dos homens. Logo ordenou aos arautos de voz penetrante que chamassem para a guerra os aqueus de longos cabelos. Aqueles chamaram, e reuniram-se estes com grande rapidez. De roda do Atrida, os reis criados por Zeus apressavam-se na organização do exército, e com eles ia Atenas de olhos garços, segurando a Égide, veneranda, imarcessível, imortal, de quem pendiam 100 borlas inteiramente feitas de ouro, todas bem forjadas, valendo cada uma ao preço de 100 bois. Com ela se lançava, faiscante, pela hoste dos aqueus, e citando-os a avançar. No peito de cada um lançava no coração a força inquebrantável para guerrear e combater. Então lhes pareceu a guerra mais doce do que regressar nas côncavas naus para a amada terra pátria. Tal como o fogo violento incendeu uma enorme floresta, no cume da montanha em de longe se avistam as labaredas. Assim do bronze incontável daqueles que marchavam subia pelo ar o fulgor resplandecente até ao céu. Tal como as muitas raças de pássaros providos de asas, gansos ou grous ou cisnes de longos pescoços, na pradaria asiática, junto às correntes do Castro, vão por aqui e por ali, radiantes com a força das asas, avançando à medida que gritam e toda a pradaria ressoa. Assim as muitas raças se entornaram das naus e das tendas para a planície do Escamandro, e de modo terrível ressoa a terra debaixo dos pés, deles e dos cavalos. Posicionaram-se então na pradaria florida do Escamandro, aos milhares, como as folhas e as flores na época própria. Tal como as muitas raças de moscas enxameantes que zumbem através da propriedade do pastor na estação primaveril, quando o leite enche os baldes. Assim, contra os troianos estavam os aqueus de longos cabelos, posicionados na planície, desejosos de os desmembrar. Tal como caprinos rebanhos de cabras, os homens cabreiros separam facilmente, quando se misturam nas pastagens. Assim os comandantes os organizavam por aqui e por ali, para seguirem para a guerra. Entre eles o poderoso Agamemnon, nos olhos e na cabeça igual de Zeus, que com o trovão se deleita. Nos abdominais, igual de Ares, e no peitorais, de Poseidon. E tal como no rebanho, de bois acima dos outros, destaca o touro, pois ele é preeminência entre os bois arrebanhados. Assim naquele dia concedeu Zeus ao Atrida que se destacasse no meio da multidão, o mais preeminente dos heróis. Dizem-me agora, ó musas que no Olimpo tendes vossas moradas, pois sois deusas, estáis presentes e todas as coisas sabeis. Ao passo que a nós chega apenas a fama e nada sabemos, quem foram os comandantes dos dânaos e seus reis. A multidão eu não seria capaz de enumerar ou nomear, nem que tivesse 10 línguas, ou então 10 bocas, uma voz indefectível e um coração de bronze, a não ser que vós, musas olímpias, filhas de Zeus, tentou da Égide, me lembrasseis todos quantos vieram para debaixo de Ilion. Enumerarei os comandantes das naus e a ordenação das naus. Dos Bióxios foram comandantes Leite e Peneleu, assim como Arcisilau e Protoenor e Clónio. Eles que na ilha habitavam em Aulis Rochosa, em Esqueno, Escola e Aquion de muitas escarpas, e em Despeia e Greia e nos Passos de Micalesso. Eram eles que habitavam Arma e Elésio e Eritras, senhores de Hélion, mas também de Ila e de Pétion, de Ocália e de Médion, cidadela bem fundada, de Copas, Eutrésis e de Tisbe cheia de pombas. Habitavam Coroneia e Eliar, relva atapetado, senhores de Plateia que habitavam Glisas, senhores de Hipotebas, cidadela bem fundada, e do sagrado Onquesto, reluzente bosque de Poseidon, que detinha Arne, rica em vinhas e Mideia, a sagratíssima Nisa e Antédon, junto do mar. Destes vieram 50 naus, em cada uma embarcaram 120 mancebos dos Bióxios. Os que habitavam Asplédon e Orcómeno dos Minias. Desses eram chefes Ascálafo e Almeno, filhos de Ares, a quem geraram, em casa de Actor, filho de Azeu, Astíuca, a virgem venerada. Depois subiu para o tálamo com Ares possante, pois em segredo ele dormira com ela. Alinhavam com estes côncavas naus em número de 30. Dos Fócios eram comandantes Esquédio e Epístrofe, filhos de Ífito, filho do magnânimo Dalbolo. Eram senhores de Ciparis e de Piton Rochosa, de sacratíssima Crisa, de Dális e de Panopeu. Eram eles que habitavam a Nemoreia e Ampolis, vivendo junto do Cefiso, rio divino. Detinham ainda Lileia, junto da nascente do Cefiso. Com eles, seguiam os Corasnaus em número de 40. Posicionaram com eficiência o alinhamento dos Fócios, preparados para a luta com os Bióxios, do lado esquerdo. Dos Vócrios era comandante o rábido Ajax, filho de Oileu, o menor dos dois ajantes. Sem a estatura de Ajax, filho de Telamon,
era menor de longe. Era baixo e vestia um colete de linho, mas com a lança era superior a todos os helenos e aqueus. Eram estes que habitavam Sino, e Opuente e Caliaro, Bessa e Scarfa, desagradáveis Augeias, Tarfa e Trónio, junto às correntes de Bugário. Com ele seguiam escuras naus em número de 40, dos Lócrios, que habitam de fronte da sagrada Eubeia. Senhores de Eubeia eram os Abantes, refulgando força, que detinham Calcis e Erétria e Estieia, de muitas vinhas, e Serinto, junto do mar, e a cidadela sagrada de Dio, senhores de Caristo, que habitavam Estira. Deles era comandante Elefnor, vergonta de Ares, filho de Calcodonte, magnânimo comandante dos Abantes. Seguiam-no os vozes Abantes, que usavam cabelo comprido atrás, lanceiros desejosos de rasgar com lanças espetadas os coletes que protegiam o peito dos inimigos. Com ele seguiam escuras naus em número de 40. E aqueles que detinham Atenas, cidade bem fundada, terras do magnânimo Erecteu, a quem outrora alimentou Atena, filha de Zeus, quando deu à luz a terra de dor de cereais. Fê-lo habitar Atenas no seu templo esplendoroso, onde, com o sacrifício de touros e carneiros, o propiciam os mancebos de atenienses, volvidos os anos. Destes era comandante Menesteu, filho de Peteu. Semelhante a ele, não havia outro homem na terra, capaz de alinhar carros de cavalos e homens portadores de escudo. Só Nestor com ele rivalizava, pois era ele o mais velho. Com ele seguiam escuras naus em número de 50. E Salamina conduziu a Ajax 12 naus, posicionou junto às falanges dos atenienses, os que eram senhores de Argos e de Tirinta muralhada, de Hermione e de Asina, recortados pela Baía Funda, Trezena e Ioneias e Pidal, cheio de vinhas, senhores de Agina e de Mazes, mancebos dos Aqueus. Deles era comandante Diomedes, excelente em auxílio, Esteno, filho amado do glorioso Capaneu. Com eles vinha um terceiro, Euriel, homem divino, filho do soberano de Sisteu, filho de Clau. Mas todos eles comandava Diomedes, excelente em auxílio. E com eles seguiam escuras naus em número de 80. Os que tinham Micenas, cidadela bem fundada, a rica Corinto e as bem fundadas Cleonas, que habitavam Orneias e a agradável Arítria e Sisan, onde primeiro reinou Adrasto, e os que tinham Hipirésia e a íngreme Gonoesa, senhores de Plena, que habitavam Egion, todo o Egeu e por toda a ampla hélice. Deles comandavam 100 naus o poderoso Agamemnon, filho de Atreu, e com eles seguiam os melhores e mais numerosos hostes, ele próprio vestido na sua glória de bronze viril, destacando-se no meio de todos os heróis, porque era ele o mais nobre e comandava a hoste mais numerosa. Os que tinham a ravinosa Lacedónia, cheia de grutas, Fáris e Esparta imensa, cheia de pombas, que habitavam Briseias e as agradáveis Augeias, senhores de Amíclas e de Elba, cidadelas junto do mar, eles que tinham lares e habitavam Etil, deles comandava o irmão, Menelau, excelente em auxílio, 60 naus separadamente alinhadas. Entre elas se movimentava confiante na sua própria vontade e sentando-nos à guerra. Muito queria ele no coração vigar os estrebuchamentos e lamentações de Helena. Os que habitavam Pilos e a agradável arena Trion, travessia do Alfeu e o bem fundado Epi. Eles que habitavam Cipareiceis e Enfigneia, Ptélio e Helen e Dorian, lá onde as musas encontraram Tamíris, o Trácio e o canto que lhe calaram. Vindo da Ecália, da casa de Eurito e Ecálio, pois ufanaram-se ele de as vencer, se contra ele cantassem as musas, filhas de Zeus, detentor da Égide. Mas elas, na sua cólera, o estropiaram e lhe tiraram o canto sortílogo, fazendo-o esquecer a arte da lira. Destes era comandante Nestor de Gerénia, o cavaleiro, e com ele alinhavam 90 côncavas naus. Os que habitavam a Arcádia, debaixo da escarpada montanha de Silene, junto ao túmulo de Épito, onde os homens combatem encostados, senhores de Feneu e Orcomeno, de muitos rebanhos, de Ripa e de Estrácia e da ventosa Nispa, deles que detinham Tegeia e a agradável Mantineia, senhores de Stifel, que habitavam a Parrácia, deles comandava o filho de Anseu, o forte Agapenor. 60 naus, e em cada nau estavam embarcados homens árcades, bons conhecedores da guerra. A eles dera o próprio Agamemnon, senhor dos homens, as naus bem construídas para a travessia do mar Cordovim,
oferta do Átrida, porque a navegação em nada os interessava. Os que habitavam Buprácion e a Hélide Divina, toda a região que Hermina e Myrcino, junto do mar, e a rocha Olénia e Elésion delimitavam. Destes havia 4 comandantes e 10 naus velozes. Seguiam cada comandante, depois de embarcados, muitos epeios. Comandantes eram, por um lado, Anfímaco e Tálpio. Este, filho de Ctete, e aquele de Eurito, de raça de Actor. Por outro lado, o filho de Amarinceu, de Ouro Pousante. Como quarto, comandava Polixeno, semelhante aos deuses, filho do soberano Agastnes, filho de Angeu. Do outro lado do mar, de fronte de Élide, destes era comandante Meges, igual de Ares, filho de Fileu, a quem gerara o cavaleiro Fileu, dileto de Zeus, que outrora viera para do Líquio, irado contra o pai. Com ele seguiam escuras naus em número de 40. E Ulisses comandava os magnânimos cefalénios, que habitavam Ítaca e o Neritan coberto de árvores agitadas pelo vento, senhores da Crucileia e da áspera Egílipe, que detinham Zacinto e habitavam Samos, senhores do continente e habitantes da orla marítima. Destes era comandante Ulisses, igual de Zeus no conselho. Com ele seguiam 12 naus de rebordes vermelhos. Dos Etólios era comandante Toas, filho de Andrémon, eles que habitavam Pleuron, Iólano e Pilena, e Calci junto do mar e Calidon rochosa. É que não viviam já os filhos do magnânimo Eneu, nem ele próprio era vivo, nem o louro Meleagro, a quem fora ordenado que regesse os Etólios. Com ele seguiam escuras naus em número de 40. Dos cretenses era comandante o famoso lanceiro Idomeneu, eles que detinham Cnosso e Gortina amuralhada, Licto e Mileto e Licastro de Pedra Branca, Festo e Rício, cidades bem habitadas, e os outros que habitavam Creta das 100 cidades. Destes eram comandantes o famoso lanceiro Idomeneu e Meriones, igual de Anial e o matador de homens. Com ele seguiam escuras naus em número de 80. Itlepólemo, filho de Héracles, homem alto e valente, conduzia de Rodes 9 naus de orgulhos ródios, eles que habitavam Rodes divididos em 3. Lindo e Eliso e Cameiro de Pedra Branca. Destes era comandante o famoso lanceiro Tlepólemo, que a Estiuqueia deu à luz devido à força de Héracles. Ela que fora trazida de Éfir, junto do rio Seleis, saqueadas muitas cidades de guerreiros criados por Zeus. Tlepólemo fora criado no belo recinto do palácio, mas imediatamente do pai matou o tio amado, Licímnio, vergonte de Ares, homem já idoso. Logo construiu as naus, e depois de reunir o povo, fugiu pelo mar, uma vez que era ameaçado pelos outros filhos e netos da força de Hércules. Nas suas errâncias chegou a Rhodes, sofrendo dores. Aí dividiu o povo em 3 tribos e foi estimado por Zeus, que é soberano dos deuses e dos homens. E sobre eles derramou o Crónida riquezas maravilhosas. Nireu comandou 3 naus de cima. Nireu, filho da Aglaia e de Carope soberano. Nireu, que era o homem mais belo entre os outros dânaos, que vieram para debaixo de Ilion, à excepção do irrepreensível Poeida. No entanto, era um fraco, e pouco era o povo que o seguia. E os que o detinham, Nisir, Crápato, Icaso e Cos, cidade de Eurípio e as ilhas Calidnias, destes eram comandantes Fídipo e Antif, ambos filhos de Tessel, filho de Heracles. Com ele alinhavam 30 côncavas naus. Agora, daqueles que habitavam Argos de Pélago, senhores de Al e Alup, habitantes de Traquis, que detinham a Fetia e a Hélade, terra de belas mulheres, Mirmidões, de seu nome, mas também Helenos e Aqueus. Destes comandava Aquiles 50 naus. Porém, não era na guerra dolorosa que fixava o pensamento, pois não havia quem os comandasse nas linhas de combate. Junto às naus estava deitado o divino Aquiles, de pés velozes, encolorizado, pois causa de Briseida, donzela de lindo cabelo, que ele trouxera de Lirneço após grandes esforços. Quando destruiu Lirneço e as muralhas de Tebas, tendo derrubado os lanceiros, Minos e Epístrofe, filho do soberano, Evene, filho de Céu. Por causa dela estava Aquiles, deitado em sofrimento, mas em breve viria o momento de se levantar.
e aqueles que detinham Filas e o florido Pirasmo, santuário de Deméter e Íton, mãe dos rebanhos, e Antron, junto do mar de Petélio, da relva atapetado. Destes fora o comandante oblicou-se por Tesilau, quando era vivo, mas cobria agora a Terra Negra. Com ambas as fases dilaceradas, a esposa ficara em Filas, na casa incompleta. Quanto a ele, mataram o Dardo, quando saltava da nau e de longe o primeiro dos aqueus. Porém, não ficaram sem comandante, apesar das saudades, mas comandavam os pedaços, Bergonte de Ares, filho de Ífico, filho de Filas, rico em rebanhos, ele próprio, irmão do Magnâmio, por Tesilau. Nascido depois, mas o outro era melhor e mais velho, o belicoso herói, por Tesilau. Deste modo, às hostes não faltava um chefe, apesar das saudades daquele valente. Com ele, seguiam escuras naus em número de 40. E aqueles que habitavam feras junto ao lago de Bebes, Beba e Gláfiras, e a bem fundada Iol. Destes comandava 11 naus o filho amado de Admet, Eumel, que para Admet deu à luz a divina entre as mulheres, Alceleste, a mais excelsa na beleza das filhas de Pélias. E os que habitavam Tona e Taumácia, senhores de Melibeia e da áspera Olizan. Destes comandava Filoctetes, o sapiente archeiro. 7 naus, em cada uma tinha embarcado 50 remadores, bons conhecedores do combate com arco e flecha. Pois ele jazia agora numa ilha, em grande sofrimento, na Sacra de Lemnos, onde o deixaram os filhos dos aqueus, padecendo na ferida horrível de uma venenosa serpente. Aí jazia, cheio de dores, mas em breve se lembrariam os aqueus junto às naus do soberano Filoctetes. Porém, não ficaram sem comandante, apesar das saudades, mas comandava os Medon, filho ilegítimo de Oileu, que Rena dera à luz para Oileu, o saqueador das cidades. E aqueles que tinham Trica e Ítoma, das muitas escarpas, senhores da Ecala e cidade de Eurite, o Ecala. Destes eram comandantes dois filhos de Asclepio, excelentes médicos, Podalério e Macaon. Com eles alinhavam 30 côncavas naus, e os senhores do Armênio e da Fonte Pireia, que habitavam Asterion e os brancos cumes do Titã. Destes era comandante Eurípilo, glorioso filho de Evemon, com ele seguiam escuras naus em número de 40. E os que tinham Arguiça e habitavam Gitona, Horta e Elona, e a cidade branca de Oloossen. Deste era comandante o paciente guerreiro Polipetes, filho de Pirito, gerado por Zeus Imortal. Deu à luz para Pirito a famosa Hipodamia, no dia em que se vingou dos centauros e dos outros, escorraçando-os de Pelion em direção a Itices. Não vinha só, pois com ele estava Leonteu, Bergontia de Ares, filho do magnânimo Corone, filho de Sem. Com ele seguiam escuras naus em número de 40. Euneu comandou de Sifo 22 naus. Com ele vinham os Enienes e os Perebos, pacientes na guerra, que estabeleceram as suas casas na invernosa Dodona e habitavam a terra arável junto do desejável Titareço, que vende no pneu a sua corrente de lindo fluir, mas não mistura as suas águas com redemoinhos prateados do pneu, mas corre como azeite sobre as águas dele. É afluente a terrível água Estígia dos juramentos. Dos magnetos era comandante Patro, filho de Tentredon, que viviam junto do pneu e do Pelion, coberto das árvores agitadas pelo vento. Comandava-os o veloz Proto. Com ele seguiam escuras naus em número de 40. Pois eram estes os regentes e comandantes dos Dânaos. Mas entre eles, quem era melhor, diz-me agora tu, ó Musa, entre homens e cavalos, que seguiram com os dois Átridas. Quanto a cavalos, os melhores eram as éguas do filho de Feres, as que conduzia Eumulo, rápidas como pássaros, de igual pelo e de idade igual, os dorsos alinhados por um fio. Estas éguas criaram na pereia Apolo do Arco de Prata, ambas fêmeas, portadoras do pânico de Ares. Quanto a homens, o melhor era Ajax, filho de Telamon. Estando Aquiles zangado, pois o melhor de todos era ele, assim como os cavalos que transportavam a irrepreensível Pelida. Mas ele encontrava-se junto das naus recurvas, preparadas para o alto mar, encolerizado contra Agamemnon, pastor do povo, filho de Atreu. E as hostes ao longo da orga do mar se deleitavam com o lançamento de discos e de dardos, e com os arcos. Os cavalos estavam junto aos respectivos carros, mastigando o iodão e a salsa criada pelos pântanos.
Os carros estavam bem cobertos e jaziam nas tendas dos comandantes, que sentiam saudades do chefe guerreiro, caminhando para trás e para a frente, mas sem combater. Assim marcharam como se o fogo gravasse na terra inteira. A terra gemeu como que sob Zeus, que com o trovão se deita, encobrizado, quando fustiga o chão em torno de Tifeu, na terra dos Árimos, onde se diz ser o gueto de Tifeu. Deste modo, grandemente gemeu a terra sob os pés dos que caminhavam, e depressa atravessaram a planície. Aos troianos chegou Íris pela cérebro rajada dos seus pés, junto de Zeus, detentor da Égide, com uma triste notícia. Estavam eles na assembleia, perto dos portões de Príamo, e encontravam-se todos reunidos, tanto novos como velhos. Postando-se perto deles, falou Íris dos pés vozes, assemelhando-se à voz de Polites, filho de Príamo, que como sentinela dos troianos se sentava, confiante na rapidez dos seus pés, no alto do túmulo do velho Hesíades, à espera de ver os aqueus a avançarem junto das naus. Assemelhando-se a ele, assim falou Íris dos pés vozes. Ancião, sempre te são caras palavras, como outrora em tempo de paz, mas levantou-se agora a guerra incessante. Na verdade, entrei já em muitos combates de homens, mas nunca vi um exército como este, nem tão numeroso. Pois é como as folhas ou como os grãos de areia que eles avançam para combater contra a cidadela. Heitor, a ti em especial faço este apelo, faz como te digo. É que na grande cidade de Príamo estão muitos aliados e têm em sua própria língua cada um destes homens dispersos. Que cada um faça um sinal àqueles que estão sob o seu comando e que os conduza para fora, uma vez organizados os cidadãos. Assim falou, mas Heitor não deixou de reconhecer a voz da deusa e depressa dispersou a assembleia. Lançaram-se as armas. Escancararam com os portões e para fora se precipitou o exército, tanto infantaria como cavalaria. Levantou-se um fragor desmedido. Ora, existe uma íngreme elevação de fronte da cidade, lá longe na planície, com espaço desafogado em toda a volta, a que os homens dão o nome de Batialha, mas a que as deuses dão o nome de Túmulo da Agilíssima Mirina. Foi aí que os troianos e aliados separaram as tropas. Dos troianos era comandante o grande Heitor, de Almofaz Canto, filho de Príamo, e com ele alinhavam os melhores hostes e mais numerosas que combatiam com as melhores lanças. Dos Dardânios era comandante o valente filho de Anquises, Eneias, que a divina Afrodite dera à luz para Anquises, depois de ao homem se ter unido a deusa nas faldas do Ido. Não vinha só, pois com ele seguiam os dois filhos de Antenor, Arquelco e Acamas, bons conhecedores de todo o combate. Aqueles que habitavam Zoeia no sepé do Ida, homens ricos que bebem água negra do Ezepo, troianos. Deste era comandante o filho gordoso do Icaon, Pandor, a quem o próprio Paulo ofereceu o arco. E os que tinham a Adrastreia e Terra do Apeso, senhores de Piteia e da escarpada montanha de Treia. Destes eram comandantes Adrasto e Anfio, de Colete Lim, ambos filhos de Percósio Mérote, que acima de todos era perito nos vaticínios e não deixava que os filhos partissem para a guerra matadora de homens. Mas eles não obedeceram, pois era o destino da negra morte que os levava. Aqueles que habitavam Percote e Práctio, senhores de Sesto e Ábido e da divina Arispe, destes era o comandante Ásio, filho de Írtaco, condutor de homens. Ásio, filho de Írtaco, a quem os grandes e fulvos cavalos haviam trazido, de junto do rio Seleis. Hipoto comandava as raças de lanceiros pelágicos, que habitavam Larisa de férteis sulcos. Destes eram comandantes Hipoto e Peleu, vergonte de Ares, ambos filhos de Leto, o pelágico, filho de Teutamo. Mas os Trácios eram comandados por Acamas e Piro, o herói, eles que estão contidos pelo forte Helesponto. Eufam era o comandante dos lanceiros Sicmos, filho de Trezeno, filho de Ceias criado por Zeus. Porém Pirecmes conduzia os peónios de arcos curvos, de longe, de Amidon, junto à ampla corrente de Áxio, do Áxio cujas águas fluem com mais beleza da terra. Dos Paflagónios era comandante Pilémenes, do coração hirsuto, vinha da terra Énetos, de onde vêm as mulas selvagens. Era senhores de Cítoro que habitavam Sesamon. Tinham suas famosas moradas em torno do rio Parthénio, assim como Cromnei e Gelo e os sublimes Erítmos. Mas dos Alisonas eram comandantes Ódio e Epístrofe, da longínqua Ali, o local de nascimento da prata. Dos Mísios eram comandantes Cromis e Enum, o Algo. Porém, não evitou o destino da morte, apesar dos augúrios. Mas foi subjugado nos rios às mãos dos vós Aquiles, quando dizimava os troianos e também outros. Fórcis e o divino Ascânio comandavam os Frígios, da longínqua Ascânia, desejosos de combater na refrega. Dos Miónios eram comandantes Mestles e Antifo, filhos de Tuémenes. Deram-os à luz a ninfa do lago Gigeu. Comandaram os Miónios, que nasceram debaixo do Tumulo. Nastes comandou de novo os Cários de Bárbara Fala, senhores de Mileto e da montanha de Fetires com alta folhagem, das correntes de Meandro e dos altos píncaros de Mícalo.
Destes eram comandantes Anfímaco e Nastes. Nastes e Anfímaco, filhos gloriosos de Nómion. Foi ele para a guerra, todo vestido de ouro, como uma donzela. O estulto, pois não foi por isso que evitou a morte dolorosa, mas foi subjugado nos rios, às mãos do voz aquilo. Foi o fogoso aquilo que lhe ficou com o ouro. E Sarpedon, o irrepreensível Glauco, eram comandantes dos Lídios, da longínqua Lídia, junto dos turbulhos do Santo.